Sinal vermelho, é hora do espelho. Graças a Necessaire salva vidas de mulher. Agora é só um batom, pra faculdade tá bom. Ih, não tá mais vermelho. Já vi, ô, pentê. Tá, admito, até que é bonito. Outro momento adorado, elevador espelhado. Seu maior quebra-galho na correria pro trabalho. Esse aí é o meu chefe, o sorridente. E o funcionário novo vai sentar aqui na frente. Mas peraí, rapidinho. É aquele gatinho. Vou dar um retoque lá no banheiro. Vai que é solteiro. Meninas, esse aqui eu vi primeiro. Intense. Descubra-se a cada look.